Neste novo amanhecer, somos convidados a abraçar um dos pilares mais transformadores, tanto na vida cotidiana quanto na prática estoica: a gratidão. Este sentimento poderoso tem o dom de mudar nossa perspectiva, fazendo-nos reconhecer o valor em cada aspecto de nossa existência, transformando cada obstáculo em uma oportunidade para crescer e cada momento em uma chance para valorizar. O desafio que proponho hoje é simples em sua essência, mas imenso em seu potencial de transformação. Dedique um momento para refletir e escrever três coisas pelas quais você é verdadeiramente grato. Essa prática pode parecer pequena, mas sua força reside na capacidade de mudar nosso estado de espírito e nossa percepção do mundo ao nosso redor. Pode ser algo tão fundamental quanto a luz do sol que aquece sua pele, a brisa que acaricia seu rosto, uma conversa significativa que tocou seu coração, ou até mesmo o simples fato de ter acordado para mais um dia de vida. A gratidão transforma o que temos em suficiente. Uma frase que ecoa a verdade estoica de que a felicidade e a paz de espírito não vêm da abundância de bens materiais, mas do reconhecimento e apreciação do que já possuímos. Ao praticar a gratidão, não apenas enriquecemos nossa própria vida, mas também irradiamos essa positividade para aqueles ao nosso redor. Ao longo deste dia, eu te encorajo a manter as três coisas pelas quais você é grato em mente. Sempre que se deparar com desafios, estresse ou momentos de sobrecarga, respire fundo e relembre-se desses pilares de gratidão que você estabeleceu pela manhã. Permita que essa prática seja um farol que guia você de volta à serenidade e à perspectiva positiva. Não importa as tempestades que possam surgir. Lembre-se, a gratidão não é apenas um sentimento a ser evocado em momentos de felicidade e paz. É uma força poderosa que podemos escolher praticar mesmo nos momentos mais difíceis. Ela nos ensina a encontrar beleza na simplicidade, força na vulnerabilidade e abundância na simplicidade. Portanto, hoje, vamos abraçar o desafio da gratidão com o coração aberto e mente clara. Vamos fazer desta prática um hábito diário, reconhecendo as bênçãos que cada dia nos traz e transformando nossa visão de mundo. Que a gratidão encha seu coração, ilumine seu caminho e transforme cada momento em uma oportunidade para agradecer. Que este dia seja repleto de momentos de reconhecimento e apreciação, e que a prática da gratidão se torne uma fonte constante de luz em sua vida.